Estás a ficar grandinho. Eu sou um rapazinho, embora pequenino, tenho muito tino, sou culta. Tanta coisa para aprender, novidades para ver, é tão bom crescer, sou fazer composto. O Ruca adorava passar o dia com a avó e gostava especialmente de procurar tesouros no sótão dela. Oh! Avó, olha, sou mágico. Abracadabra! Deixa-me arranjar-te isto. O Ruca estava contente por ser um mágico. Ele queria fazer coisas fantásticas. Tu estás um espanto. Não queres ir até lá fora ensaiar umas magias enquanto trato do jardim? Está bem. Isto está a estragar a relva toda. Desapareceu! Viva! Sem dúvida! Abracadabra! Cresçam flores! Acho que esse género de magia não é tão rápido. A magia das plantas demora muito tempo. Achas que consegues fazer desaparecer o almoço? Claro! Avó, queres uma banana? Obrigada. Já agora aceito. Abracadabra! Ah! Desapareceu! Mas que belo truque! E ainda sem outro. Vou transformar esta sopa em puré. Abracadabra! Bravo! O Ruca sabia muitos truquezinhos de magia, mas queria arranjar um que fosse fantástico para mostrar a todos. Avó, eu vou pôr isto no lixo. Isso não é lixo. Mas isto não dá para comer. Preciso disso para o meu jardim. Para o jardim? Eu mostro-te. Isso é a lata do lixo? Não, é da compostagem. Ponho aqui restos de comida, como fruta, legumes, côdeas de pão e cascas de ovos. Mas nada de carne nem laticínios, ou seja, leite e queijo. Também deito aparas de relva e alguma água. Deve ficar aí uma grande porcaria. Ah, mas ora, aí está algo surpreendente. Dentro da lata de compostagem, as coisas velhas e moles transformaram-se em algo completamente diferente. Como um truque de magia? Sim, é mesmo como um truque de magia. Queres ver em que é que se transforma? Sim, quero! É terra! Essas coisas transformam-se em terra? Não é terra. Chama-se composto. Leva várias semanas a fazer. Pela compostagem faz-se composto. Exato. O composto é terra boa e rica que ajuda as plantas a crescer. É alimento das plantas. Uau! Eu ponho restos de comida no meu composto e assim mando menos lixo para a lixeira. Esse é o melhor truque de magia que eu já vi. Lá isso é. O Ruca estava ansioso por experimentar aquele truque de magia. Ruca, o que estás a inventar? Vou mostrar-vos o melhor truque de magia que existe.
Casca de batata, rodias de pão, milho, mas queijo não, é um laticínio. Porcaria! Que género de magia é essa, Ruca? Eu vou transformar estas coisas todas em comida das plantas. Oh, preciso de um contentor para fazer este truque. Não sei bem porquê, mas está bem, Ruca. O Ruca esforçou-se muito durante várias semanas, mas estava sempre tudo igual. Ele já começava a achar que o truque de magia não ia resultar. Estás a sair-te muito bem, Ruca. Não te esqueças, a magia das plantas demora muito tempo. É melhor esperares mais um mês. Está bem. O Ruca esperou um mês inteiro. Pareceram-lhe tantos dias, 30 dias ao certo. Ei! Mas a espera finalmente terminou. Já podem vir. Basta! Estou ansioso por ver. O Ruca estava muito animado por mostrar a todos o seu truque de magia. Mas estava também um pouco preocupado. E se não resultasse? Chegou a hora do melhor truque de magia de sempre! Transformar comida, relva, folhas e água em composto! É comida de plantas! Abracadabra, composto! O Ruca tinha esperança que tivesse resultado. Tará! Ai, que maravilha! Um viva para o Ruca o Incrível! Eu não fiz nada de especial. Fizeste sim, Ruca. Esforçaste-te muito para que este truque resultasse. És mesmo o Ruca o Incrível. No meu truque seguinte, vou usar o meu composto para plantar flores. O Ruca sentia-se orgulhoso. Tinha demorado muito tempo a aperfeiçoar a magia das plantas, mas tinha valido a pena. O Ruca e a Rosita estavam muito divertidos a brincar com o balão. Eu apanho, Rosita. Mãe, o que é que o pai e aquele senhor estão a fazer à árvore? O pai e o senhor Machado estão a cortá-la, Ruca. Cortar a árvore? Mas eu gosto daquela árvore. E também. Também gosto da árvore. Mas lembram-se daquela tempestade? Um relâmpago caiu na árvore e deu cabo dela. O Ruca lembrava-se. A trovoada fazia muito barulho e os relâmpagos iluminavam o céu. Agora tem de se cortar a árvore para ela não cair e estragar a casa. Mas o que é que vamos fazer à árvore? Bem, uma parte vai servir para lenha. E onde é que os pássaros e os esquilos vão viver? O Ruca estava triste. Ele não queria ver a árvore cortada. A Rosita, por seu turno, estava a achar tudo muito interessante. Caiu, caiu! Ufa, isto é que foi exercício. Que cara é essa, Ruca? O Ruca está um pouco triste por causa da árvore. Ah, já entendi. Já sei o que te vai animar. Hoje vou a um sítio especial. E tu podes vir comigo, enquanto a Rosita dorme a sesta. O Ruca gostava da ideia de ir a um sítio especial com o pai. O Rex
pode ir? Claro, porque não havia de poder. Uau! Estamos quase a chegar, Ruka. O viveiro das árvores fica já ali à frente. Viveiro? Não sabia que íamos a um viveiro de árvores. Eu nem sabia que havia viveiros de árvores. Sim, é uma espécie de berçário onde a mãe compra as plantas, só que também tem lá árvores grandes. Vamos comprar uma árvore nova? A ver, vamos. Chegamos. O Ruka estava espantado de ver tantas árvores. Havia árvores de todo o tamanho, forma e cor. Parece mesmo que estamos na selva, Rexy. Posso ajudar a escolher uma árvore, pai? Claro. Vem comigo. Que árvore vamos levar? Bem, talvez uma que faça sombra no verão, para termos um sítio fresco onde sentar. Podemos levar uma de que os pássaros e os esquilos gostem? Claro. As árvores abrigam muitos animais e ajudam a limpar o ar que respiramos. O que é que achas desta? Tem uma forma interessante. O Ruka não estava convencido que fosse a árvore certa para o jardim lá de casa. O que é que achas, Rexy? Eu e o Rexy achamos esta muito pequena. Está bem. Uma maior. Que tal esta aqui? É um carvalho, outro tipo de árvore de folha caduca. Folha caduca? As de folha caduca têm folhas maiores, como esta. Caem durante o outono e renascem na primavera. Vai deixar cair muitas folhas, pai, porque é muito, muito grande. Isso é verdade. Talvez seja melhor procurarmos uma mais pequena. Está aqui um vidoeiro. Estás a ver como a casca do tronco faz lembrar papel? Gostas? Parece mesmo papel. O pai mostrou ao Ruka muitas, muitas árvores, mas nenhuma agradava ao Ruka. Que tal uma destas, Ruka? Quero esta, pai! Quero esta! Um ácer! Como que tínhamos? É perfeito! Desculpe, queremos levar esta árvore, por favor. Com certeza, vou já aí. Que bonito desenho, Rosita. Ah, olha, Rosita, o pai e o Ruka voltaram. E trouxeram com eles algo muito especial. Olha, Rosita, a árvore nova! Onde é que vamos plantá-la, pai? Vamos arranjar um sítio bom no jardim. Já temos as pás e o carrinho prontos. Para que é que precisam do carrinho? Para a árvore dar um passeio até lá atrás, em vez de a carregarmos. Ela é muito pesada. O Ruka gostava da ideia de pôr a árvore a dar outro passeio. Este é o segundo passeio da nossa árvore. Primeiro foi no carro e agora no meu carrinho. Acho que aqui é um bom sítio. A árvore fica com muito espaço para crescer. Posso cavar? Cavar! Rosita, ajuda! Está bem, mas aviso-vos já. Cavar dá muito trabalho. Nós gostamos, não é, Rosita? Rosita, cava! Arr, piratas, vamos cavar então. Pode ser que haja aqui algum tesouro enterrado. Uf, cavar dá muito trabalho. Lá isso dá. Mas já está. Pronto, agora temos de encher o buraco com terra. Ruka, Rosita, podem ajudar a trazer até aqui a terra. O Ruka gostou do que estava a ouvir. Ele e a Rosita adoravam brincar com terra. Olha, Rosita, só um caminhão. Vum, vum, vum. Pronto. O que é que achas, Ruka? Gostas? Sim, eu gosto muito. Bem regada e com algum sol, a árvore vai ficar grande e forte. Como eu e a Rosita. Exato, Ruka. Vão crescer todos juntos. De repente, o Ruka percebeu que não era o único que gostava da árvore nova. Olhem, pássaros! Eles também...
também gostam da árvore nova. Os pássaros não podiam estar mais de acordo. A árvore nova do Ruca era uma mais-valia para o jardim. O Ruca poupa água. O Ruca estava sempre a aprender coisas interessantes na escola. Hoje, estava a aprender coisas sobre a água. A água cai do céu em forma de chuva. Mas depois, para onde vai? Rega as plantas, as flores e as árvores. Certo. A chuva entra pela terra, rega as plantas, como o Ruca disse, e, entretanto, vai ter aos rios e lagos. Depois evapora-se. Sobe no ar até formar as nuvens e ficar pronta para... cair como chuva. Certo! Uau! Para que é que usamos a água? Para beber. Tomar banho. Para lavar os dentes e lavar a louça. Sim, gastamos muita água todos os dias. Mas é importante tentarmos usar menos água, para que haja água suficiente para todos que dela necessitam, as pessoas, os animais e até as plantas. O Ruca queria muito tentar usar menos água em casa, mas não sabia bem como fazer. Professora, como é que se pode usar menos água? Vamos falar sobre isso segunda-feira. Vai pensando sobre isso no fim de semana, a ver que ideias é que trazes. Está bem, combinado. Adeus. Adeus, Ruca. A, B, C, D, E, F, Q. Rosita, muito bem. Olá, pai. O que estás a fazer? Estou só a lavar esta alface. Não, pai, não. A minha professora disse que devíamos gastar menos água. Bem, quanto a isso, ela tem razão. Não, mãe! Não ligues a água! O quê? Estamos a poupar água. Não, mãe! Não, não, não! Não riscas! Água não! Vai lá, Riscas. Podes beber à vontade. O Riscas tem sede, Rosita. Desculpa, Riscas. Tenho de lavar a alface para a podermos comer. Vais ter de arranjar outra forma de poupares água. Está bem. Pensar em formas de poupar a água era mais difícil do que o Ruca estava a contar. Mãe, eu consigo poupar água se deixar de tomar banho. Eu sei que tens boas intenções, Ruca, mas vais ter de tomar banho. Podia deixar de lavar os dentes. Não, mas podemos poupar água se não enchermos tanto a banheira e fecharmos a torneira enquanto lavamos os dentes. Mãe, a torneira está a pingar. Pois está. Obrigada por me dizeres. Sabes, também podemos poupar água consertando essa fuga da torneira. Mas não é muita água. A torneira só está a pingar um bocadinho. Não é assim tão pouca se juntares as pingas todas. Eu tenho uma ideia. Vamos apanhar as pingas durante a noite para vermos quanta água se desperdiça assim. É uma experiência. Sim, está bem. Na manhã seguinte, o Ruca estava cheio de vontade de ver a quantidade de água que estava no balde. E há mais. Eu esvaziei-o duas vezes durante a noite num balde maior. A torneira pingou essa água toda? Oh, é muita água! Esta água tinha sido desperdiçada pelo cano abaixo. Consertando esta pequena fuga, podemos poupar muita água. Que agora pode ser usada para limpar o chão ou os azulejos. Ou para encher a taça do Riscas. Pode ser que as outras torneiras também pinguem. Espera, eu vou lá ver. Ruca!
Vem para dentro. Acho que o céu está a pingar. O Ruka achou que o pai tinha razão. O céu estava a pingar água com a torneira do quarto de banho. Então o Ruka teve uma grande ideia. O que andas a tramar, Ruka? Eu vou poupar água. Muita água. A chuva parou. Toma lá, Riscas. Ruka, mas que bela ideia. Uau, olha, Rosita. Juntei montes e montes de água. Posso usar esta água para regar as minhas plantas? Uhum. E podes devolver-me os tachos e as panelas? Sim. Sabes, Ruka, em vez de usares os tachos e as panelas, podíamos arranjar um grande barril para juntar água. Por isso eu fui com o pai comprar um barril como este para a chuva. Pusemos-lo lá atrás no jardim e quando chover o barril vai ficar cheio de água da chuva. Fantástico, Ruka! Que ideia inteligente! O pai disse que podemos usar a água da chuva para regarmos o jardim e enchermos a piscina e a taça dos pássaros. Esperem! Professora, a torneira está a pingar. Tem de ser consertada porque assim desperdiça água. Ruka, tens razão. Temos de mandar já arranjá-la. Obrigada. O Ruka sentia-se orgulhoso das suas ideias para poupar água. Com pouco, se faz muito.